Fala aí pessoal, sou eu, PLA27, e esse aqui é o vídeo número 39 de Minecraft 1.4.7 com mod. E aí pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Eu tô bem, tô, graças a Deus, eu tô tendo um pouquinho de tempo aí para poder gravar os vídeos, né pessoal? Então eu não vou mais ficar sem gravar, como eu havia prometido. E hoje pessoal, eu tô aqui na entrada da vila, né? Porque eu botei essas pedras aqui, mas esqueci de pegar um negócio. Porque eu tava carregando meu grav chest aqui. Mas essa MFL tem muito pouca energia, ele consome muita energia, como vocês viram, né? Então eu vou voltar lá para cima para terminar de recarregar ele. E hoje, pessoal, nós lutaremos contra o Ender Dragon. Vamos ver o que que vai dar nessa brincadeira aí. Então, eu vou limpar meu inventário, vou recarregar meus itens e daqui a pouquinho eu volto, pessoal. De volta aqui, pessoal. E a gente já tá aqui no nosso portal do Ender e eu preciso de 3, 6, 9, 12 olhos do Ender. Então vamos lá. Eu vou colocar esses olhos do Ender dessa forma aqui. Beleza, com cuidado para não cair na lava. Não tô a fim de tomar um banho quente agora. Então vamos lá. Beleza. Todos os portais. E todos os portais não, todos os olhos. E agora ele vai ativar. De volta aqui, pessoal. Desculpem pelo corte, mas o meu Minecraft ele fez o favor de crashar enquanto eu abri o portal do Ender. E quando eu voltei pro Minecraft, ele já estava aqui no The End. Tô torcendo para não ter tido nenhum problema lá no Overworld, né? Para que a gente não tenha perdido nada. Mas eu já tô aqui no The End, pessoal, e a barra de life do Ender Dragon já tá aparecendo. Eu não sei se vocês sabem, mas aquela parte ali, pessoal, tá vendo? Aqueles dois quadrados, três quadrados, parecem, flutuando ali, em cima de uma bedrock pegando fogo. Aquilo ali, pessoal, é uma coisa que recupera o life do Ender Dragon, tá? Então a gente tem que. A nossa primeira missão aqui é destruir aquilo ali, beleza? Então eu vou atravessar aqui, eu vou fazer uma ponte. Eu sei que eu tenho o grav chest, eu sei que eu posso ir voando, mas eu vou fazer uma ponte aqui, pessoal, por precaução, tá certo? E eu trouxe alguns materiais mais resistentes, tipo a pedra reforçada e essas coisas assim. Deixa eu só manter ele ligado, que aí qualquer coisa, se a gente cair, a gente pode voar. Então aqui, pessoal, eu trouxe algumas pedras reforçadas para a gente fazer uma espécie de base, tá? Para a gente conseguir se proteger do Ender Dragon. Então vamos lá. Eu vou cavar um buraco aqui. Beleza, aqui eu já tô mais seguro. Beleza. Eu vou manter esse buraco, pessoal, com dois blocos de altura. Para quê? Para que nenhum Enderman entre aqui dentro. Beleza? Então vamos lá. Mais ou menos isso que eu quero. Tá faltando alguma coisa? Ou é impressão minha? Não, são os Ender Eyes que estavam aqui. Beleza. Eu tenho madeira. Perfeito, perfeito. Vamos lá, pessoal. Eu vou tirar mais uma linha de bloco aqui, ó. E eu vou colocar os meus blocos reforçados dessa forma. E vou fechar uma sala aqui. Quando eu terminar de fechar, eu volto. De volta aqui, pessoal, e eu já fiz um mecanismo aqui para abrir e fechar a porta. Beleza, eu vou fazer uma crafting table comum. Beleza. Crafting table. Eu vou colocá-la aqui. E eu vou fazer um baú. Beleza. Vou colocar esse baú aqui. E dentro desse baú, pessoal, eu vou guardar tudo que eu não vou usar, para evitar de perder algum item caso eu morra, né? E agora a gente já tem essa endstone e vamos ver se ela tem alguma utilidade. Além da construção, olha, ela faz o Ender Explosives. Dá para fazer faced. Olha, ela tem essas duas utilidades. Beleza. Dá para fazer alguns explosivos diferentes, né, pessoal? Então, beleza, beleza. Pedra, eu vou ficar só com as 46, madeira, guarda. Vou ficar com a metade das minhas carnes e metade das minhas tochas. Beleza. Então, pessoal,
É, eu tô um pouco ansioso. E eu mantive o meu GravCheck ligado. Eu já consumi um pouco de energia. Droga, eu não queria isso. Porque agora a gente só tem como voltar matando o Ender Dragon, pessoal. Então, vamos lá. Me desejem boa sorte. E eu espero sobreviver para contar para vocês como é que foi. Então vamos lá. Primeira coisa que eu vou fazer, pessoal, vai ser quebrar esses negócios. Ah, isso causa dano? Espero que não. Vamos lá. E o Ender Dragon, ele já tá vindo aqui. Cadê ele? Ele tá ali, pessoal. Ó, ele tá recuperando life. Ele recupera o life nessas pedras. Então a gente tem que quebrar elas o mais rápido possível. Vamos lá. Ah, espero que a energia do meu GravChest seja suficiente. Eu não quero ficar sem poder voar aqui, porque senão vai ser bem complicado. Deixa eu ver se ela. Ah, beleza. Ela não precisa estar ligada para eu quebrar essas pedras. Ótimo. É só acertar uma vez. Isso aqui não tem. Os Endermen já devem estar extremamente nervosos comigo, porque eu tô olhando para todo lado. Ah! Quebra negócio. Beleza. Falta pouco agora, pessoal. Cadê o Ender Dragon? Cadê ele? Tá vindo ali. Beleza, vem meu filho, vem. Me sentindo Dragonborn agora, pessoal. Skyrim na veia. Então, já que você não vem, eu vou. Vem, safado. Ah, droga. Desce. Cadê ele? Tá vindo. Ele vai dar um rasante agora? Eu acho que eu olhei para algum Enderman, hein? Vem. Ele vai descer, hein? Vem ele, pessoal. Beleza, vamos continuar aqui. Eu vou matar esse safado. Eu acho que se eu ficar nessa posição por aqui, ele não vai mais ter onde recarregar energia. Beleza, acertei ele de novo. Ele já tá com menos de meia barra de life, pessoal. Duas porradas, vamos lá pessoal, vou matar esse safado e o Ender Dragon vai morrer. Falta pouco pessoal, falta pouco. Vem aqui seu puto. Ele é bem maneiro né pessoal, mesmo ele sendo feito todo de blocos, ele é bem feitinho, eu acho ele muito bonito. É a segunda vez que eu tô enfrentando ele, pessoal. E ele morreu! Ah, um montão de XP! Beleza! Uhul! E é isso aí, pessoal. Morreu o Ender Dragon. 75 níveis! 75 níveis, pessoal. É bastante coisa, né? E esse aqui é o ovo do dragão, né? E será que dá pra eu pegar ele? Eu não tô a fim de quebrar ele aqui e perder. Bom, pessoal, eu vou pegar meus itens e daqui a pouquinho eu volto. De volta aqui, pessoal. E eu me lembro que tinham me falado que tinham abelhas aqui no The End, ó. E eu já encontrei alguns combis. Né? E eu não vou pegar eles agora porque eu não trouxe o negocinho de pegar os itens, beleza? Então eu vou voltar para casa e agora eu deixo para vocês aí o final do Minecraft.
É, galera, esse texto ele é bem maneiro, né? E agora vem os créditos do Minecraft e tal, os criadores, os desenvolvedores. E pessoal, eu fico muito feliz de ter jogado esse jogo, de ter pego ele desde o comecinho, sabe? Desde a época em que não tinha nada, muita coisa para fazer, era basicamente um Lego, né? Construir coisinhas e isso. E eu fico muito feliz mesmo por esse jogo tá evoluindo cada vez mais e tá se tornando cada vez mais interessante. E eu vou estar sempre trazendo conteúdo novo aí para vocês, tá, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E agora eu vou acordar no meu na minha cama, no meu quarto. E a luta contra o Ender Dragon não foi nada mais que um sonho, né, pessoal? Muito bacana esse jogo. Muito bacana mesmo, mesmo, de verdade. Eu gosto muito de Minecraft. Então, agora, pessoal, eu vou guardar todos os meus pontos de XP. E eu tenho muita coisa agora, 86 níveis. Nossa, é muita coisa, pessoal. Beleza. Então é isso aí, pessoal. Se você gostou do vídeo, lembre-se de clicar em gostei, adicionar os seus favoritos. No próximo episódio, pessoal, eu vou fazer a nosso elevador. Eu já coloquei algumas coisas lá, mas eu vou deixar isso para o próximo episódio. Muito obrigado por terem assistido. Espero que tenham gostado do vídeo. Até a próxima e tchau!